que este sol a brilhar soberano sobre as matas que o vê. Coragem, esta é a palavra que melhor define Rio Branco hoje. Neste momento, me sinto sozinha, enfrentando todos aqueles que se uniram para tomar a prefeitura das mãos do povo. Prefeita, a senhora não está só. Nós estamos com você. Prefeita, Deus está com todos nós. Encha o peito de cada acriano de nobreza, constância e valor. No dia 6 de abril de 2018, Deus me presenteou com a maior missão da minha vida: assumir a Prefeitura de Rio Branco. Muitos eram os desafios a serem enfrentados, mas como a mãe cuida da sua família, a minha prioridade foi e continua sendo cuidar de você, da nossa gente. Menina que nasce no Seringal aprende a lutar pela vida desde cedo. Eu venho do Seringal, eu venho de uma família pobre, eu trabalho desde os 14 anos de idade para ajudar minha família a sobreviver. Eu fui uma trabalhadora estudante, me formei, fiz mestrado, fiz doutorado, conquistei um lugar na universidade. Eu sou mãe, eu sou avó, eu sou casada com Joaquim há 35 anos, mas tenho família com um orgulho imenso, as minhas sobrinhas, os meus sobrinhos netos, né? Bernardo, eu sou prefeita há 2 anos. Nesse período, Bernardo, eu criei um programa chamado Um Dia com a Prefeita. Você gostaria de passar um dia com a prefeita? É? Os alunos das escolas municipais também foram. Eu contei a história da prefeitura, nós contamos a história da cidade, eu falei do que cabe a uma prefeita fazer. Foi muito bacana, Bernardo. Aí sabe o que eles fizeram depois? Você sabe? Eles fizeram redação. Eles contaram uma historinha na escola de como tinha sido um dia com a prefeita. Foi muito bonito. Você quer participar desse dia? Opa! A iluminação chegou. E chegou de qualidade, de uma forma que vai reduzir o custo. Esse custo depois vai aparecer também na redução da taxa de iluminação dos moradores daquela rua. Foi resolvido agora, nesses 2 anos em que estou à frente da gestão. Foi feito muito. E foi feito, sabe como? Economizando duramente para poder sobrar dinheiro para fazer as ruas que foram feitas, para fazer os ramais que foram feitos. E já tem muito ramal, sim, que vai dar condições de trafegabilidade o ano inteiro. Tem ramais que foram recuperados, tem ramais que foram melhorados. Socorro, Nery, é trabalho, é união. Todos juntos somos bem mais fortes, somos construção. Socorro, Nery, é saúde, mais educação. Rio Branco de mãos dadas, vamos de coração. Quer ver uma desconstrução que tem sido feita a meu respeito? Eu trabalho só para a elite, a prefeitura só trabalha no centro e de que eu não gosto de pobre. Coisa mais absurda, mentira leviana. Tudo que me faz resistir bravamente a essa rede de ódio, a essa rede de desconstrução das ações que fizemos nesse período, e fizemos muito, e também da minha imagem como pessoa, o que me faz resistir bravamente é que nós não estamos lidando com uma coisa simples, não. Eu estou atualizada sobre o que está se discutindo, sobre as políticas públicas, sobre a reforma tributária, sobre a reforma administrativa, sobre o transporte coletivo, como melhorar. E o outro candidato? O que ele fez? Ele não se atualizou, ele não estudou. Ele fez uma gestão e se ancora nessa gestão de 20 anos atrás. Enquanto muitos dizem que vão fazer, eu fiz. Eu demonstrei em tão pouco tempo e em meio a tantas dificuldades, que cuidando bem do seu dinheiro, é possível fazer mais e melhor em todas as áreas. Peço o seu voto para continuar fazendo Rio Branco avançar, com Eduardo, Gladson e você. Vote 40. Juntos somos mais fortes.